e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo, hoje eu me coloco diante de ti com toda a minha alma. Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo, hoje eu me coloco diante de ti com toda a minha alma, com todo o meu coração, com toda a minha história, com vitórias, dores, quedas, recomeços, feridas que ainda não cicatrizaram e batalhas que ninguém conhece além de Deus. Eu me apresento diante de ti exatamente como estou, cansado, mas esperançoso, ferido, mas buscando cura, prostrado, mas desejoso de levantar, confuso, mas faminto pela verdade, fraco, mas sedento pela força que vem do céu. E eu sei, São Bento, que esta oração não é simples, sei que ela desperta resistência espiritual, sei que ela incomoda aquilo que não vem de Deus. Porque onde essa oração é proclamada, a luz invade a escuridão, as correntes começam a se soltar, as portas que estavam fechadas começam a ranger e os abismos deixam de ter poder de chamamento. Por isso eu permaneço, por isso eu continuo, por isso eu fico aqui, firme, determinado, entregue, porque eu sei que quem permanece até o fim desta oração nunca termina do mesmo jeito. Glorioso São Bento, santo da cruz poderosa, olha agora para o meu interior, para os cantos escondidos da minha alma, para os pensamentos que me atormentam e para todas as sombras que ainda tentam me acompanhar. Tu, que conheces o peso da batalha, tu, que enfrentaste tentações terríveis no deserto, tu, que viu a mão invisível do inimigo tentar te destruir, estende sobre mim a tua autoridade espiritual e coloca tua mão santa sobre os meus ombros. Toca a minha mente, São Bento. Toca as memórias que doem, os pensamentos que se repetem, os medos que parecem não ter nome. Toca as noites mal dormidas, as culpas que ainda ecoam, as incertezas que paralisam. E arranca, sim, arranca, com a força da cruz, tudo o que não vem de Deus. Arranca o peso que sufoca, arranca a tristeza que se instalou devagar, arranca a inveja que lançaram contra mim, arranca o cansaço espiritual que tenta me fazer desistir, arranca todo o mal que tenta tocar o meu coração. Que cada raiz de maldade seja arrancada pela base, que cada nó emocional seja desfeito, que cada seta invisível seja retirada, que cada sombra seja iluminada, que tudo aquilo que não é bênção seja jogado por terra agora, em nome da cruz sagrada que tu tanto defendeste. Cruz sagrada, sê a minha luz. Sim, sê a minha luz nos dias cinzentos, nas madrugadas silenciosas, nas horas de dúvida, nos pensamentos confusos, nos tempos de guerra interior, que toda escuridão desapareça. Que toda palavra de derrota seja silenciada, que toda obra do inimigo seja interrompida e destruída agora. Onde esta oração chega, milagres começam a respirar. Onde esta oração toca, cadeias começam a enfraquecer. Onde esta oração ecoa, nenhuma força das trevas permanece de pé. Porque não é uma oração comum, é um clamor de libertação, uma convocação do céu, uma declaração de autoridade espiritual. São Bento, poderoso guerreiro de Deus, entra agora na minha casa. Passa por cada cômodo, por cada porta, por cada canto esquecido, ungindo, limpando, iluminando,
Entra na minha mente e acalma a tempestade. Entra no meu coração e restaura o que foi ferido. Entra na minha alma e acende novamente aquilo que o medo apagou. Passa à frente, passa sempre à frente de tudo o que me preocupa. Caminha na frente dos meus passos, colocando luz onde havia sombra, esperança onde havia desânimo, coragem onde havia medo. Coloca um escudo de luz sobre a minha vida. Um escudo que bloqueia ataques invisíveis, que neutraliza palavras malditas, que impede a aproximação do mal, que se levanta quando eu fraquejo, que tua medalha sagrada, forjada na luta e consagrada pela fé, lance por terra todo o veneno que quiseram contra mim. Veneno falado, veneno pensado, veneno desejado, veneno espiritual. Tudo aquilo que tentaram lançar, que volte ao nada, que caia sem força, que perca o efeito. Afasta as armadilhas que não vejo. Destrói as maldições que tentaram colocar sobre mim. Corta os laços invisíveis que drenam minha energia, que roubam minha paz, que sugam minha esperança. Pelo poder do Deus vivo, que tu honraste com tua vida inteira, eu declaro: hoje o mal cai por terra. Hoje a bênção desce. Hoje o milagre se realiza. Porque onde o nome de Jesus é exaltado, o mal se curva. Porque onde a cruz é levantada, as trevas recuam. Porque onde São Bento intercede, o inimigo perde força, perde território, perde acesso. São Bento, ora por mim neste momento. Eu te peço com humildade e entrega. Coloca diante de Deus tudo aquilo que eu não consigo colocar em palavras. Levanta tua cruz sobre o impossível da minha vida e proclama sobre mim a verdade eterna. O Senhor é a tua força, o Senhor é a tua vitória. Porque eu preciso dessa vitória, São Bento. Preciso dessa força, preciso dessa intervenção, preciso do milagre que não depende do tempo, que não depende das circunstâncias, que não depende da lógica humana, mas depende apenas da vontade de Deus. Eu tomo posse, eu creio, eu recebo, e ninguém, absolutamente ninguém, que reza esta oração com fé termina do mesmo jeito, porque o milagre é real e já começou a acontecer. Amém. Glorioso São Bento, eu continuo nesta oração porque sei que enquanto eu permaneço, o céu permanece comigo. Eu sigo porque sei que esta oração não é apenas palavras, é força, é espada, é luz, é proteção, é um movimento espiritual que avança mesmo quando eu não percebo, mesmo quando não sinto, mesmo quando não entendo. E por isso, São Bento, eu não desisto. Eu sigo, eu permaneço, eu insisto, eu persevero. Porque quem reza contigo até o fim não apenas recebe uma bênção, mas vive uma transformação, uma limpeza profunda, um renascimento interior. Por isso agora, diante da tua presença santa, eu abro mais uma vez o meu coração. Abro sem medo, sem reservas, sem filtros. Abro como alguém que sabe que tua intercessão não é pequena, que tua autoridade não é frágil, que tua proteção não é simbólica. Tu és escudo, combate, guerra vencida. Tu és sinal de resistência espiritual. Tu és o eco da cruz que não falha. São Bento, permanece comigo enquanto sigo esta oração. Tu sabes onde dói, tu sabes onde sangra, tu sabes onde eu ainda não consigo vencer. E por isso eu te entrego neste momento todos os meus medos antigos, aqueles que eu escondi até de mim mesmo. Entrego os medos de rejeição, os medos de fracassar,
os medos de não ser suficiente, os medos de perder o que amo, os medos que me paralisam antes mesmo de tentar. Toma, São Bento, todos os medos que carreguei sozinho. Abre minhas mãos e retira aquilo que rouba meu fôlego. Desfaz o nó que aperta meu peito. Destrói o peso invisível da ansiedade. Tira de mim o desânimo, a desistência silenciosa, a sensação de derrota antes da batalha. Pois tu és santo da coragem, tu és santo da firmeza, tu és santo que enfrentou o inimigo face a face e venceu. Glorioso São Bento, eu te peço, entra agora na minha história. Entra nos capítulos que eu queria esquecer, nas páginas manchadas pelo sofrimento, nas memórias que tentam me aprisionar. Entra onde eu me senti traído, onde fui injustiçado, onde fui humilhado, onde não fui ouvido, onde perdi forças, onde perdi pessoas, onde perdi partes de mim. Toca minhas feridas com tua bênção. Toca minhas quedas com tua luz. Toca minhas cicatrizes com tua cruz. E que tudo o que ainda dói se transforme em testemunho. Que tudo o que ainda pesa se transforme em libertação. Que tudo o que ainda prende se transforme em vitória. Pois onde tua presença chega, São Bento, nenhuma dor permanece igual. Onde tua cruz toca, nada continua sem transformação. Por isso, com toda a humildade, mas também com toda a ousadia da fé, eu te peço, cura aquilo que eu escondi até de Deus, cura o que eu não consigo explicar, cura o que eu nunca falei para ninguém, cura o que ficou preso na minha alma como um espinho que nunca saiu. Que esta oração seja remédio para mim. Remédio para a alma, remédio para a mente, remédio para o coração, remédio para as emoções, remédio espiritual que limpa, que acalma, que restaura, que devolve o brilho, que devolve o sentido, que devolve a paz. São Bento, leva diante de Deus cada choro que escondi, cada lágrima silenciosa, cada dor não dita, cada batalha que enfrentei sem testemunhas. Tu que conheces o valor do silêncio profundo, recebe o meu silêncio e transforma em oração. Recebe minha fraqueza e transforma em força. Recebe minha confusão e transforma em clareza. Recebe e transforma em nova vida, pois eu sei, São Bento, que quando intercedes, o céu se move. Quando ergues tua cruz, as trevas se dissipam. Quando pronuncias o nome de Jesus, os demônios tremem. Por isso agora eu te imploro, levanta tua cruz sobre minha família, sobre cada pessoa que amo, sobre cada casa que carrego no coração, sobre cada vida pela qual eu oro. Protege-nos da inveja, protege-nos da intriga, protege-nos da falsidade, protege-nos da maldade oculta, protege-nos das armadilhas planejadas, protege-nos das palavras que ferem, protege-nos dos ataques espirituais que vêm disfarçados de coincidência, protege-nos do mal que se aproxima em silêncio. Cobre minha casa com tua presença, cobre minha vida com tua luz, cobre minha alma com tua proteção. Pois eu sei que, onde tu estás, o inimigo não avança. Onde tu permaneces, o mal não tem espaço. Onde tua cruz é levantada, nenhuma força das trevas permanece de pé, e é por isso que eu sigo. Sigo porque sei que esta oração é longa, mas também sei que cada palavra é um passo em direção à libertação completa. Cada frase é um golpe contra o mal. Cada declaração é um avanço no mundo espiritual. Cada invocação é como fogo que purifica, como vento que varre, como luz que revela e como espada que corta. São Bento, eu não recuo, eu não paro, eu não desisto.
Eu permaneço, porque sei que a vitória está sendo construída neste exato momento. Mesmo que eu não veja, mesmo que eu não sinta, mesmo que eu não entenda, eu creio. Pois a fé não depende do que meus olhos veem, mas do que meu coração sabe. E meu coração sabe que esta oração está abrindo caminhos, está quebrando cadeias, está desfazendo obras ocultas, está limpando atmosferas, está expondo inimigos, está trazendo anjos, está movendo o céu. Por isso eu declaro mais uma vez, com toda a força da minha alma, hoje o mal cai por terra. Hoje a bênção desce, hoje o milagre se realiza, porque eu creio, eu tomo posse, eu recebo, e ninguém, absolutamente ninguém, que atravessa esta oração inteira continua igual, porque o milagre é real e já está acontecendo em mim, ao meu redor, nos meus caminhos, na minha família, no meu espírito. Amém. São Bento, santo escolhido por Deus para ser muralha, proteção, escudo e luz em tempos de trevas, eu continuo esta oração porque sei que, quando o cristão persevera, as correntes se abrem, as prisões se racham e o impossível se curva diante da autoridade. Eu continuo, avanço, mas o mal recua. Quanto mais eu oro, mais o céu se aproxima. Quanto mais eu declaro, mais a luz se estabelece. E agora, neste momento, eu me coloco de novo diante da cruz que tu amaste, da cruz que te guiou, da cruz que te protegeu, da cruz que venceu batalhas que ninguém viu. E sob a sombra desta cruz santa, eu coloco toda a minha vida, meu presente, meu futuro, meus sonhos, minhas batalhas, minha família, meus caminhos, minhas escolhas, meus medos e minhas esperanças. São Bento, hoje eu te peço que caminhes comigo por dentro das áreas que eu ainda não enfrentei. Áreas da alma que eu tenho medo de visitar, áreas em que eu escondi dores antigas, áreas onde guardo palavras que me feriram, áreas onde coloquei lembranças que preferi não tocar. Mas hoje, em tua presença, eu permito que a luz entre, eu permito que Deus visite, eu permito que as sombras fujam, eu permito que a cura comece. Entra, São Bento, nos labirintos emocionais da minha mente. Entra onde o pensamento se confunde, onde a dúvida se instala, onde a insegurança cria raízes. Entra nos corredores onde caminhei sozinho, onde chorei sem ser visto, onde temi sem ter a quem dizer. Toca minha memória, Santo de Deus. Toca aquilo que eu lembro e aquilo que esqueci. Toca o que doeu e o que ainda dói. Toca o que me marcou. Toca o que me aprisionou. E como quem acende um lampião no meio da noite, ilumina cada canto interno, cada sombra emocional, cada ponto que o inimigo tentou explorar. Pois eu sei, São Bento, que muitas vezes o mal age no silêncio, nas brechas que não percebi, nas portas que deixei entreabertas, nas palavras que guardei demais, nos traumas que eu pensava que já tinha superado. Mas tu és santo de libertação. Tu és santo que revela, que expõe, que desamarra. Tu és santo que não permite que nenhuma cadeia permaneça escondida quando a oração é verdadeira. Por isso, eu declaro, quebra agora, São Bento, todas as correntes internas. Correntes de tristeza, correntes de desistência, correntes de acusação, correntes de medo, correntes de baixa autoestima, correntes de insegurança, correntes de repetição emocional. Arranca pela raiz tudo o que mina minha confiança.
Corta o ciclo de pensamentos destrutivos. Silencia a voz que diz que eu não posso, que diz que eu não sou capaz, que diz que eu não mereço vencer. Pois mereço sim, não por soberba, mas porque sou filho de Deus, amado, escolhido, cuidado. E quem Deus ama, o inimigo não toca. São Bento, coloca agora a tua cruz sobre toda a área onde eu fui ferido por palavras. Palavras ditas em raiva, palavras que me diminuíram, palavras que me machucaram, palavras que ficaram ecoando na minha mente como se fossem verdade. Corta o efeito de toda palavra que me feriu. Corta o peso de toda ofensa. Corta o poder de toda humilhação. Corta a raiz de todo desprezo. Corta o impacto de toda rejeição, pois onde tua cruz toca, nenhum veneno permanece. Onde tua cruz brilha, nenhuma mentira sobrevive. Onde tua cruz é levantada, nenhum mal permanece de pé. Por isso, São Bento, tira agora do meu interior tudo o que foi plantado sem que eu percebesse. Semente de medo, semente de fracasso, semente de insegurança, semente de desânimo, semente de confusão espiritual. Arranca, Santo de Deus, toda raiz de ansiedade que me rouba a paz. Arranca toda raiz de tristeza silenciosa. Arranca toda raiz de cansaço espiritual acumulado. Arranca todo o peso que não me pertence. Sim, São Bento, eu te peço, liberta-me de tudo o que suga minha energia, de tudo o que rouba minha alegria, de tudo o que me prende em ciclos antigos, de tudo o que atrasa minha vida. Pois eu sei que há forças que tentam impedir o avanço, forças que tentam atrasar a promessa, forças que tentam colocar tropeços, forças que tentam fechar portas, forças que tentam confundir o caminho. Mas tu, São Bento, santo da autoridade espiritual, tens poder para quebrar o que foi armado contra mim. Por isso, agora eu te peço, quebra as amarras invisíveis, quebra os bloqueios espirituais, quebra os entraves que eu não vejo, quebra os laços que sugam minha alma, quebra as muralhas erguidas contra minha vida, quebra os impedimentos colocados no meu caminho, pois eu sei que enquanto eu oro, Deus está agindo. Sei que enquanto eu clamo, anjos estão trabalhando. Sei que enquanto eu me entrego, o Espírito Santo está descendo sobre mim como um óleo que cura, como um fogo que purifica, como uma brisa que acalma, como uma força que restaura. São Bento, agora eu te entrego também minhas batalhas espirituais mais difíceis, aquelas que eu não consigo vencer sozinho. Lutas contra o medo, lutas contra pensamentos ruins, lutas contra tentações insistentes, lutas contra ataques noturnos, lutas contra pesadelos espirituais, lutas contra opressões internas. Tu que enfrentaste tentações terríveis, tu que resististe ao mal com firmeza inabalável, estende tua mão sobre mim e me ajuda a resistir também. Coloca agora, São Bento, uma torre de proteção ao redor da minha mente enquanto eu durmo. Que nenhuma flecha espiritual me alcance à noite, que nenhum pesadelo toque meu descanso, que nenhuma opressão invada meu sono, que nenhuma presença maligna se aproxime, que minha cama seja lugar de paz, de descanso, de alívio, de cura. Pois eu sei que muitos ataques acontecem no silêncio da madrugada, mas tu, santo guerreiro, vigias comigo. Tu és sentinela espiritual, tu és guardião da alma, tu és protetor dos que temem o mal. Por isso eu descanso no teu manto de proteção, eu descanso na cruz que te guiou, eu descanso na autoridade que Deus te concedeu, e declaro mais uma vez, com toda a força do meu espírito, hoje o mal cai por terra, hoje a bênção desce, hoje o milagre se realiza,
eu tomo posse, eu creio, eu recebo. E ninguém, absolutamente ninguém que passa por esta oração com fé permanece igual, porque o milagre é real e já está acontecendo. Amém. Santa Cruz do Senhor, seja agora o meu escudo. Cale, Senhor, toda voz que me acusa, toda força que me oprime, todo peso que recai sobre os meus ombros, que pela autoridade de Cristo Jesus, nada do que é mentira, engano, inveja ou perturbação permaneça na minha vida. Glorioso São Bento, tu que esmagas a cabeça da serpente com o sinal da cruz, entra agora nas batalhas que eu não consigo lutar. Desfaz os nós que eu não enxergo, rompe as correntes que eu não consigo quebrar. Protege a minha casa, a minha mente, o meu corpo e a minha alma. Que onde houver trevas, a luz de Deus acenda. Que onde houver medo, a coragem renasça. Que onde houver angústia, a paz se estabeleça. Que onde houver perseguição, a vitória de Cristo se levante com força. São Bento, poderoso guerreiro do Altíssimo, coloca diante de mim o teu santo medalhão, e que dele saiam raios de luz viva, expulsando todo mal escondido, todo espírito de confusão, todo pensamento que não vem de Deus, toda influência maligna que tenta tocar a minha vida. Crux sacra sit mihi lux, que esta cruz seja a minha luz agora. Ilumina tudo o que estava apagado, desperta tudo o que estava adormecido, fortalece tudo o que estava fraco. Non draco sit mihi dux, que nenhum mal me guie, que nenhum espírito contrário se levante, que nenhum ataque encontre brecha. Em nome de Jesus, pela intercessão de São Bento, eu declaro: toda obra de destruição cai por terra agora, toda porta errada se fecha, toda porta de bênção se abre, todo ciclo de dor se encerra, toda amarração é desfeita, todo peso espiritual é retirado, todo mal é arrancado pela raiz. Senhor, passa na frente com teu poder. São Bento, fica ao meu lado com tua espada espiritual, e que o Espírito Santo permaneça em mim, me renovando, me levantando, me restaurando. Eu recebo, pela fé, o milagre que já está acontecendo. Eu recebo, pela fé, a libertação que está tomando forma. Eu recebo, pela fé, a proteção que me acompanha neste instante. Amém. São Bento, agora eu me coloco inteiramente debaixo da tua proteção. Que o inimigo, ao tentar se aproximar, veja a cruz de Cristo brilhando diante de mim e recue sem sequer tocar na minha vida. Senhor Jesus, envia teus anjos para guardar cada porta, cada janela, cada canto da minha casa. Que o arcanjo São Miguel ponha sua espada de fogo à minha entrada, que São Gabriel anuncie a paz dentro deste lar, e que São Rafael cure tudo o que está ferido, no corpo, na mente e no coração. São Bento, tu que enfrentaste tentações visíveis e invisíveis, vem agora enfrentar comigo aquilo que meus olhos não veem, mas que minha alma sente. Que todo ataque espiritual cesse, que toda perturbação noturna desapareça, que todo laço seja quebrado em nome de Jesus Cristo. Eu proclamo em voz firme: a cruz sagrada é a minha luz. Repito com autoridade: o demônio não será o meu guia.
Afasta de mim, São Bento, toda pessoa que chega com intenções ocultas, todo ambiente carregado, toda palavra negativa, todo olhar invejoso, todo peso que não é meu, toda tristeza que não nasceu em mim, toda energia contrária que tenta tocar a minha alma. Senhor, que o Teu Espírito Santo faça morada em mim, que o Teu poder me envolva como um escudo. Que o Teu nome seja proclamado dentro da minha casa, para que nenhum mal permaneça, nenhuma dor se esconda, nenhuma influência negativa encontre espaço. São Bento, eu te peço, lava com a luz da cruz tudo o que está sobre mim. Limpa o meu caminho, restaura o que foi quebrado, cura o que foi ferido, reergue o que desabou dentro de mim. E agora, com fé real, eu declaro: tudo o que era impossível começa a se tornar possível. Tudo o que estava travado começa a se mover. Tudo o que estava fechado começa a se abrir. Tudo o que era escuridão começa a brilhar. Tudo o que era luta começa a virar vitória. Porque o milagre é real. Porque Deus está aqui. Porque São Bento luta por mim. Porque a cruz venceu e sempre vencerá. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo, hoje eu me coloco diante de Ti com toda a minha alma, com todo o meu coração, com toda a minha história, com vitórias, dores, quedas, recomeços, feridas que ainda não cicatrizaram e batalhas que ninguém conhece além de Deus.